Que divertido andar de barco. Ah, não tô me sentindo muito bem. Oh. É uma poção mágica que vai te ajudar. Uau! Oh, não! Cada vez está mais perto. O que podemos fazer? Mas... Tati, a sua varinha! Solta minha varinha! Cuidado, Tati! Minha varinha! Pra onde está nos levando?